dia 7 de janeiro de 2022. Olha o filhote como ele tá. O primeiro aí. Coisa linda. Olha o bico, ainda não tá tudo vermelho. O dia 15 de outubro, olha aí. Ah, não, não. Agora que chegou o filhote, eu tava confundindo com o do meio, ó. Não é o do meio, é aqui, agora que chegou o filhote aqui, ó. Ah, ainda tá com uma cor ainda diferente aqui, ó, se coçando. Esse é o filhote. Chegou aqui do lado dos pais, ó. É que já tá tão grande que já tá confundindo com o tamanho dos pais. Esse filhote. Coisa linda, né?